Agitado demais aí, né? Pois é. Meu pai não deve estar entendendo nada ali, né não, pai? Ô, pai! O outro tá aqui embaixo, né não, pior? Olha aqui! Pelo amor de Deus! Estamos começando mais um incrível vídeo dando vários mortais seguidos! Uou! E como vocês podem analisar, olha como que esse dia tá bonito! Tirando aquilo ali. Oh! Ele entrou aqui dentro, velho. Como que você fez isso, mano? Ai, meu Deus, ele tá pulando. Ele tá pulando a camelagem. Sai, sai. Fica aí. Ficou. Parou. Muito bem. Ah, que cachorro mais de bonito. Calma. Oh, que é muito bonito. Que é muito. Calma, calma. Mas enfim, gente. Eu vou sair daqui que ele tá querendo me pegar. Eu vou sair. Olha como minha casa tá ficando bonita. Não, pai. O outro tá preso lá dentro, ó. E é, Bjorn. Pra quem não conhece, esse é o urso Bjorn. E aqui temos um andaime. É uma torre, né, velho? A gente tem aqui. Calma, eu vou conseguir. Pega a câmera aí, mano. Mano, eu acho que esse foi um dos vídeos que eu comecei mais radicalmente na minha vida. Entendeu? E olha que ontem eu tava passando mal. Você vê como que a gente tá agitado aqui hoje. Ele tá preso lá. É igual aquelas jaulas de leão, sabe? É verdade, parece um filhote de leão, ó. Tá vendo? Uma casa bonita com uma mãe bonita. Assustou? Ah, claro. Com certeza. Mas só que mãe, abre aqui. Só vim te contar uma história. Eu tô ouvindo. Tá vendo? Tá abrindo. Você lembra que a Natália mandou a gente arrumar o computador dela, né? Uhum. Você arrumou já? Já. Mas só que eu vou tacar ele do segundo andar. Como assim? É sério. Eu vou tacar ela, vou trollar ela tacando o computador. Não, mas é o seguinte, vem cá, vou te mostrar. Vai no meu quarto. Vem cá, Gabriel. Vamos lá. Oi, eu caindo aqui. Tem que limpar bem os pés pra não sujar a casa, tá? Tá. Mas você limpou no sujo? De novo. Muito bem. É, porque a gente teve que dar a volta na casa, né? Então é o seguinte, esse aqui é o computador dela, né? Certo? É. Esse aqui é o computador dela, mas só que ele não está funcionando. Ele não tem conserto. Você descobriu sozinho ou você consultou um especialista? Não, eu fui num cara que ele conhecia sobre computadores. Eu levei pra consertar porque ela tinha pedido muito pra mim consertar o computador dela, que ela já tá sem computador tem 2 anos. Sim, Deus, quando tem 2 anos? Sim. Tem 2 anos que ela tá sem computador. Ela pediu pra gente consertar esse computador dela. Mas só que o que acontece? Você lembra que ela veio aqui, pediu e tal, eu falei que ia consertar pra ela, mas só que o cara viu, procurou tudo, não conseguiu achar o defeito por causa que esse computador, ele não tem conserto. Então, a única solução dele é o lixo. E eu, com o meu bom coração, decidi dar um novo computador pra minha irmã. Eu comprei esse computador pra ela. É sério? Como eu queria ter um irmão assim. É sério? Esse computador aqui, ó, tá novinho. Ele chegou aqui em casa ontem, você lembra aquela encomenda que chegou? Sim. Então... foi ele? E eu tava esperando ele chegar e conseguir fazer essa trollagem com ela. Gente, a minha irmã tem 2 anos, tem literalmente 2 anos que ela tá sem computador. E ela tá custando pra arrumar esse computador, ela nunca conseguiu arrumar. E a gente, esse computador não tem mais jeito, não tem mais forma de consertar ele. A gente tentou todo jeito e não tem como. E como ela tava sem computador e ela precisa muito de computador hoje em dia, eu decidi fazer uma boa ação do ano, como tá chegando o fim do ano, Natal, eu decidi. Você vai ser o Papai Noel. É, esse belíssimo computador pra ela. O que que você acha, mãe? Muito bom. Você acha que ela vai gostar? Nossa. Mas antes ela vai passar um pouquinho de raiva, né? Porque o mais legal vai ser a reação dela quando a gente pegar esse computador e pá! Lá embaixo. Isso vai despedaçar tudo.
Depois você vai juntar, né? Não, eu vou juntar, mas pode ficar tranquila, porque você sabe tudo que eu faço pra com o seu arrumo. Não é mesmo? Mas olha pra você ver, mano. Eu vou dar um computador novinho pra... Olha aqui, ó. Esse é o computador antigo, esse é o computador novo. Olha a diferença. Olha a diferença. Eu sou um ótimo irmão, pode falar. Pode falar, eu mereço um prêmio de melhor irmão do mundo. Você é muito conhecido. Ué, mas a gente tem que ter amor próprio. Marmota. Já vamos pedir uma meta de like aqui, ó. Vamos pedir quantos likes? Quantos likes, mãe? Você sugere pra galera pedir aí. Ah, pra jogar um computador, você vai jogar daqui de cima? Daqui de cima, do segundo andar. Eu acho que eles conseguem bater 200 mil likes. 200 mil likes! Pra poder quebrar um computador. Eu acho que é uma das metas mais altas que eu já pedi. E é a trollagem da Natália. Que irmão que não gosta de trollar, irmão? Uma galera gostou muito do vídeo. Deu trolando a minha irmã mais velha, foi o vídeo dos ovos. Ficou muito bom. Então, eu quero que esse vídeo bata 200 mil likes. Eu sei que eles vão conseguir. Sim. Eu sei que eles vão conseguir. Com certeza, porque, né? Trollar irmã. Nossa, eu vou trollar com o computador, velho. Eu vou simplesmente jogar o computador dela do segundo andar. Ela vai ficar... Ela acho que ela... Não, acho que ela não vai ter reação nenhuma. Ela é meio fria, né? Ela vai tomar um choque, né? Ela não vai ficar, esperar tipo, isso, não. As reações da minha irmã são... Ela não tem reação. Ela não tem reação. Ela, tipo, fica parada assim, ó. Você entendeu o que tá acontecendo. Um beijo. 200 mil likes. 200 mil likes e 3 milhões de ensinar. E eu acho que eles conseguem. Ah, consegue demais. Nossa. Te amo, mãe. Um beijão. Ó, é o seguinte. Provavelmente ela vai entrar pelo aquele portão. É o portãozinho do meio, não o grandão. É o do meio, portãozinho. Aí eu não sei o que, que ela vai arrumar, velho. Eu só sei que eu vou chegar, vou mostrar o computador assim e vou tacar. A gente vai... Eu não sei, velho. Eu não sei o que, que ela vai fazer, Gabriel. Mano, agora a gente só tem que esperar, velho. Mas, vem cá, vem cá. Quantas horas pra gente ter certeza? São quatro... Mano, falta... Uma hora, mano, pra ela vir pra casa. Porque, tipo, meu irmão sai da escola 5h20. São 4h16 ainda. A gente tinha que fazer isso rápido, velho. Porque eu quero... Ah, já sei. Eu vou ligar pra ela e vou falar com o computador dela, tá pronto. Aqui, ó. Cartado. Tá chamando, tá chamando. Será? Oi. Oi, Tara. Oi, tia. Tá bem? Tô bem, você? Tô bem também. Você tá em casa? Você lembra que você mandou arrumar seu computador? Lembro. Eu arrumei ele, ele já tá pronto. Sério? Sério. Ele tá funcionando bonitinho. Ah, graças. Depois de 2 anos sem computador, hein? Não tô aguentando mais ficar sem computador, misericórdia. Então vem cá buscar ele. Tá. Vou só na padaria porque os 10 não chegam. Então tá bom. Beijo, tchau. Beijo. Ela fica muito brava. Ela tá. Você viu como ela atendeu? Tipo, quando ela descobriu que o computador tava arrumado, você viu como ela ficou toda feliz? Nossa. Quando ela chegar, ela só vai ver uma coisa: o computador caindo. Eu já sei o que eu vou fazer. Tá vendo essa bolsa aqui? O computador. E vou colocar ele aqui dentro, entendeu? Vou chegar pra ela assim: nossa, eu tinha até comprado uma bolsa pra ele. Tipo assim, como se eu tivesse comprado essa bolsa aqui. Pra esse computador. Aí eu vou entregar pra ela. Ela vai estar tipo, sem entender. Quando ela pegar, vai ter um peso. Quando ela abrir, vai ser uma surpresa, entendeu? Então vai tudo cair perfeitamente. Vambora, cara. Mano, ela vai amar a surpresa. Ela vai amar. Tá esperando aqui. Aqui, ó. Gente, a gente colocou ali, ó, celular pra gravar em câmera lenta pra gente. Lá vamos nós. Lá vamos nós. Eita, ela chegou. Você viu? Você viu? Vi. Você viu o carro dela? Uhum. É ela, não é? É. É ela? Ela mesmo. É agora. Eu tô com medo. Meu coração, coloca a mão no meu coração. Eu tô... Tá disparado. Tá! Seu computador! Ele tá novinho, ó. Matheus, por que você fez isso? Você tem algum problema? Achei que ele ia sobreviver à queda. Olha só. É só um pedaço. Por que você fez isso, Matheus? É uma trollagem. Eu quis trollar. Eu quis quebrar ele. Por que você fez isso?
É porque eu fiquei tão empolgado que ele tava arrumado que eu não sei, ele escorregou na minha mão, eu tremi. Ele caiu, não foi culpa minha. Vou destruir ele mais. Mas só que antes de eu entregar isso pra ela, eu vou dar mais um pouquinho de susto. Vai apanhar. Calma. Vou colocar você de castigo. Você acha que isso é coisa de funcionar? O quê? Você acha que isso é coisa de funcionar? Mas ele pode quebrar ele, não. Você tá achando graça dessa palhaçada, né? O quê? Você acha mas que isso foi legal? Você acha que isso daqui... Ô, oh, eu tinha comprado até um acessório pra ele, né, Bel? É. Eu comprei até uma bolsa. Uma bolsa. Ah, pra... mas deu um bom vídeo. Ah, mas pelo menos o vídeo a gente conseguiu gravar, né? Mas o computador mesmo... A menina chega pra tomar café, você pega ela com essa surpresa. A cara dela. Ó, aqui, ó. Mas dá pra você gente... Você tá achando consertar. Que isso é legal? Mas você tá... só me explica dá, se dá tá achando que isso é legal. Dá pra consertar, a gente pega aqui, ó. Aqui, a gente pega e... Aí, ó, tá novinho. Eu vou jogar esse trem na sua não, cara. Não, não, pera aí. Eu vou prender esse. Pera aí que eu vou pegar a bolsa que eu tinha comprado pra ele. Pegar o quê? Não quero bolsa nenhuma, não. Olha aqui, eu tinha comprado até essa bolsinha aqui pra ele, ó. Mas só que agora que ele não consegue, acho que dá pra você colocar... Se você juntar os restos, acho que você consegue colocar aqui dentro. Não vou nem te falar onde que eu vou mandar você juntar esses restos, não. Também. Eu não quero nada, não. Não quero nada, não. Como você faz uma coisa dessa? Que isso? É seu. É trollagem. Esse computador, velho, seu. Não tinha conserto. Não tinha como consertar ele. Eu pensei em comprar um computador novo pra você, mas eu não ia deixar passar, né? Eu quis te trollar e gravar pra galera saber. E é verdade, esse computador é seu. É sério? Não é zoeira não, agora é sério. É novinho, ó. Ele chegou ontem aqui em casa. Pode perguntar mesmo? Você sabia disso, né? É um meio que um presente de Natal pra você. Que tá chegando o Natal. A raiva passou, eu não sei nem o que eu faço. Foi, a raiva passou. Foi um momento de raiva. E agora o que você tá sentindo? Você nesse quer o novo ou você quer o velho? Responde. Lógico que eu não vou querer esse trem todo quebrado, né? Pelo amor de Deus. É sério, pode ligar, ele tá funcionando. Ele tá todo bonitinho, tá todo... Aqui ó, ele vem aqui até com bolsinha por você guardar ele. Gostou, né? Gostou. Não, olha, ela passou um pequeno momento de raiva. Que isso, calma. É por causa que, pô, é legal. Legal. E aí, Natália, agora você gostou da trollagem? Gostei, né? Pode fazer mais vezes comigo. Tem meu carro, pode quebrar ele. Que isso? No outro, pode destruir o que você quiser. Assim é fácil. Não, mas a gente... O que foi? A gente esqueceu de fazer a thumb nele. Ah, não. Ah, a gente faz com um computador novo. É, boa. Só não pode deixar ele cair, né? Nossa. Mas é isso, galera. A gente tem que fazer a thumb aqui agora. Não esquece de me seguir no meu Insta e seguir minha irmã também no Instagram dela, que ela tá postando muita coisa legal lá também, que ela é muito bonita, né? Então, beleza? Tá bom. É de família, é de família, né? Genética. É genética. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham realmente gostado desse vídeo. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo, falou e... Tchau!